Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, que já tô no Maranhão aí na área. Pessoal, hoje o vídeo aí é pra falar aí desse envio aí. Tô enviando uma matriz e um galador pro meu amigo Leonardo, criatório Kiara. O galador é uma mistura fina da linhagem aqui do Leitão e Jagunço, né? Filho do Leitão, filho do Jagunço. Com a Safira, é Jagunço e a filha do Leitão. O Estudo Afina é que ele é filho do Jagunço. Vocês dão uma olhada depois, quem quiser conhecer Jagunço aí no canal, tem aí o vídeo dele e do filho dele. É filho do Jagunço, neto do Leitão. A menina de ouro era filha do Supermarket. E bisneto do Supermarket, esse passarinho, o Estudo Afina. E aqui tá a Bela. A Bela era filha do Blade, né? O Blade era filho de um passarinho laranjeiro chamado Combate. Com a Hermione, uma das nossas matrizes. Uma das filhas da Hermione. Essa fêmea já reproduziu. E o Mistura Fina foi pai essa temporada. Tem um filhote dele aqui que vai para o amigo Adão. Então, que esse casal aí dê muitas alegrias aí pro amigo Léo. E que ele venha reproduzir essa genética aí, que acredito muito que venha dar bastante resultado para ele. Grande abraço. Que traga muita felicidade para você, Léo. Abraço. Fique com Deus.